mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares. Eu agradeço de coração. Hoje vou-vos trazer mais um bolinho muito simples de fazer, mas super delicioso. Vou partilhar com vocês um bolo de iogurte, mas que leva frutos secos. Neste caso, eu vou colocar nozes. Podem colocar aquele mix de frutos secos ou aquele fruto seco da vossa preferência. Gosto mais de usar só nozes e é isso que eu vou fazer. É muito simples de fazer, mas que vale a pena. Querem aprender? Bora lá para o vídeo! Vou então partilhar com vocês os ingredientes. Primeiro, vou usar esta forma de fundo amovível. Podem usar também uma de chaminé, se preferirem, ou até aquelas de bolo inglês, também funciona muito bem. Nozes, eu estou a usar nozes feta. Tenho aqui 100 gramas de nozes. Eu triturei-as grosseiramente. Eu gosto de sentir os bocadinhos dos frutos secos dentro da massa. 150 gramas de açúcar, 200 gramas de farinha de trigo sem fermento. 5 gemas, 5 claras, e eu hoje vou usar aqui esta sorda de barbelho, que já vou falar com vocês a seguir. Fermento em pó, uma colher de sopa, uma colher de café de canela, 100 ml de óleo, raspa de limão, e o ingrediente principal deste bolo, dois iogurtes naturais. E eu vou usar grego. Este é grego ligeiro natural. Se não gostarem de iogurte grego, podem colocar o iogurte natural mesmo. Parcerias com a Silva Pereira Neves, utensílios da Tupperware, vocês já sabem. E eu hoje vou usar esta sorte, também é da Tupperware, que é o Easy Speed. Eu já o tenho há muito tempo, mas hoje resolvi tirá-lo da caixa e vou usá-lo. Isto dá para ter estas varetas, não é? Isto dá para bater claras, dá para bater natas, dá para fazer massas, massas de panquecas, massas de bolos, massas de waffles, portanto é um acessório muito versátil. Também tem um funilzinho, mas eu hoje não vou usar porque hoje a minha função de facto é bater então as claras em castelo. Até porque hoje o resto eu vou fazer então na batedeira. O forno está nos 180 graus e enquanto fazemos a massa o forno fica pronto. Vamos então ao passo a passo. Tenho aqui a batedeira, já bati as claras, elas ficaram muito bem com este acessório. Estão a ver? Muito bem, estão mesmo consistentes. Muito bom este acessório. Se vocês puderem comprar, eu recomendo. Colocar aqui o açúcar. Então, acho que vos disse 5 gemas. E vamos bater um bocadinho. Vou agora juntar a raspa de limão e o óleo. E vamos bater mais um bocadinho. Vou colocar agora os dois iogurtes.
E agora vou colocar a canela. Vou colocar já a canela. Assim. E vamos bater mais um bocado. Vou agora colocar o sal. É só mesmo um bocadinho. Vou bater e depois o resto vou só envolver a massa. A massa está assim, com esta corzinha acastanhada da canela, ainda está bastante líquida. O que é que eu vou fazer? Vou tirar daqui da farinha uma colher de sopa para envolver as nozes, para evitar que os frutos se depositem no fundo. Pronto. Agora vou colocar então a farinha e depois coloco então as claras. Vou bater duas vezes, vou juntar. Agora o fermento, assim, uma colher cheinha. Agora as claras. Sim, as nozes. Mistura pronta, colocar na forma. Tenho que ir ao forno. O forno está nos 180 graus, como vos disse, entre 30 a 40 minutos. Mas não se esqueçam, façam sempre o teste do palito, porque isto depende muito de forno para forno. E convém que, de facto, o bolo fique cozido por todo, até porque esta massa não é uma massa que fique úmida. Pronto, fica com alguma umidade, porque também leva o iogurte e leva o óleo, mas não é daquelas demasiado úmida. E depois, no fim, se não deixarmos cozer, vai ficar encroado. Não é isso que pretendemos.
180 graus, 30 a 40 minutos. Bolinho, já saiu do forno há algum tempo, já está morno, já não está propriamente quente, até cresceu bastante, está muito fofinho. Aliás, este bolo costuma ficar muito fofinho e com uma excelente textura. O que é que eu agora vou fazer? Vou colocar aqui um bocadinho de açúcar para sal para embelezar. Acho que fica mais bonito. Pronto, temos então o nosso bolinho de iogurte e frutos secos, neste caso utilizei nozes, que fica maravilhoso. Vou cortar para vocês verem como é que ele está. Vamos ver. Estão a ver? Muito bom, muito fofinho. Pronto, entretanto fiquei sem a bateria no telemóvel. Ai, na minha máquina já está a carregar, eu só tenho uma bateria. Já ando há algum tempo a comprar outra, mas ainda não tive oportunidade. Vou-vos mostrar então o bolo, ficou assim, maravilhoso, muito fácil de fazer. Cresce bastante. Eu usei uma forma de fonte amovível, podem usar uma de chaminé ou até de bolo inglês, também fica muito bom. A textura do bolo, desculpem, é muito boa, fica muito bom com alguma umidade, não aquele bolo super úmido, mas fica com alguma umidade porque também leva o óleo e o iogurte, e depois a junção da canela com os frutos secos fica maravilhoso. Eu usei nozes. Até usei noz pecan, que é a noz que eu costumo consumir, mas podem usar os frutos secos da vossa preferência. Isso é o vosso gosto, usem o que mais gostarem, aquilo que mais gostarem de comer. Molho muito simples, como vocês viram, mas maravilhoso. Espero então que tenham gostado mais um vídeo aqui do meu canal para vocês, feito com todo o amor e carinho. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. Temos sempre dois vídeos por semana, um à segunda e um à sexta. A quem já o fez, o beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me, com muito carinho, com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!